vários setores do Bairro Novo, parece que as minhas macieiras, pereiras, laranjeiras, estão todas dando fruto. E que ele me lembrou uma coisa que eu não me lembrava mais, que eu disse, até os passarinhos do bosque do zoológico vão vir cantar para vocês de manhã. Vem esse bairro pronto, essas ruas todas funcionando, esse hospital modelo onde já nasceram quase 500 mil crianças, vê essas escolas funcionando, vê esse ribeirão dos Padilha correndo por baixo da grande ponte que eu fiz para não alagar mais o sítio cercado, vê essa paisagem acabada e bem acabada, Para saber. me faz acreditar que eu realmente acendi luzes e fiz o bem para Curitiba. Pois bem, agora um novo momento precisa ser feito. Se vocês me chamarem, se vocês souberem votar direito, no dia seguinte eu sei tudo o que precisa ser feito. Eu já estou preparado. Tinha um artista de circo que dizia: "Você está pronto, Gustavo?" Eu não quero que ninguém O me diga. Claudinho não. Não quero que ninguém me diga que eu estou pronto, porque depois fica esse fiasco desse rapaz. Não está pronto. Está pronto para quê? Para duplicar a Tony. dívida da cidade, para sujar a cidade, deixar a cidade de Curitiba, que foi a mais limpa do Brasil, se tornar a cidade mais suja do sul do país? São 11 horas e 51 minutos. Você está aqui na Rádio Bairro Novo. Rafael, você escreveu um livro sobre o Bairro Novo? Escrevi, tá? Eu trouxe para você. Ecologia humana. Chama-se Da Favela ao Bairro Novo. Ah, que bacana. Tá aqui. Ecologia humana. Então. Eu trouxe para vocês terem aqui na rádio. É um livro.